rua, ai. Bora! Filma aqui. Deixa ele ver. Olha quando ele sair. Filmou? Ai! É bom! Pronto, só ele, não. Não, eu vou, tira foto, tira foto. Filma mais do alto. Aqui, ó, tá molhado. E aí, que você quer? Depois que vai tirar uma pedra aqui. Olha como tá molhado. Tá muito baixo. Aqui. Cuidado com isso. Ai, meu Deus. Ai, que perigoso. O que eu faço, Zé? Pula. Oi, pula que eu quero ver. Pula. Olha só pra ela. Pula para primeiro, depois. Ai, que nervoso. Não sei, mas eu tô nervoso. Ai, vamos ver. Não, muito bem. Cara, isso não é banda? Ufa! Caraca, que nervoso. Ele fica tira baixo. Eu vou. Vai. Tá, vamos ver. Tem chinelo? Tá tirando foto? Vai tirar, vai. Caraca, que nervoso! Tiago, vem pra cá, Tiago. Você não. Vai, Rafael. Confia. Confia em quem? Confia no Jesus, no Deus, no Júlio. No Júlio? A Júlia. Mãe, eu fui. Eu tô nervoso. Ela pula aí, tá não? Pula aí, Bela. Não sei nada. Pode mais baixo, não? Peraí que eu vou pular. Eu queria ser maior pra poder pular. Não vou conseguir, maluco. Tô muito nervoso. Vai pular de novo? Não, chega! Caraca, eu tô conseguindo.